Pessoal, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, eu sou o Zé Carlos. Este aqui é o meu canal. Seja muito bem-vindo. Eu mostro aqui diariamente como é que é o dia a dia de um motorista de caminhão em Portugal e na Europa, um motorista internacional. E hoje eu vou mostrar aqui para vocês as coisas que eu julgo essencial para o dia a dia de um motorista quando ele está na estrada, tá bom? Olha, e antes disso, eu ia te pedir para se inscrever no canal, deixar aquele joinha e compartilhar aí com um amigo que quer ser caminhonista, que enfim, que almeja ter essa vida, tá bom? Então vamos lá. Então vamos lá, pessoal. Olha, isso são coisas que eu acho que são essenciais para a viagem, né? Para correr tudo bem. E cada um tem a sua maneira de organizar suas coisas, mas assim, para mim isso funciona super bem. Olha, eu normalmente eu levo a comida pronta. Então eu uso aqui essa marmita, ela dá um prato, ela pode parecer pequenininha, aqui tá a embalagem que vem com quatro, né? Normalmente vende no chinês ou nos supermercados, essa eu compro no supermercado, mas eu já comprei no chinês também. E custa 1 euro e pouco, e você... enfim, leva pronto e põe na geladeira do caminhão, no frigorífico do caminhão, e ela vai se conservar e fica mais fácil, facilita muito o dia a dia. Eu não, como eu não sou, não sei cozinhar muito bem, e vai ter sempre aquele dia que você vai estar mais cansado e tudo, não vai estar em boas condições para fazer a comida, então eu prefiro levar assim. Então, isso para mim é uma coisa essencial. Lembrando que eu não estou sendo patrocinado por ninguém aqui, né? Enfim. Depois eu uso isto. Isto é o seguinte, isto aqui, olha, você põe no isqueiro do caminhão, tá vendo? Você põe no isqueiro, vai demorar, ela serve para aquecer a marmita. Então é muito prático, olha só, você já leva a marmita pronta e vai depois usar isso aqui para aquecer. Ela vai caber aqui dentro certinho. A minha já tá até antiguinha já. Já tem. Desde que eu comecei a ser motorista, eu uso. É muito prático. Isso aqui é muito baratinho, pessoal. Dá pra usar até no carro. A amperagem é bem baixa, entendeu? Você põe a marmita aqui dentro e deixa mais ou menos uns 45, 50 minutos. Imagina que você falta 1 hora para você parar o caminhão, para você almoçar. E nessa 1 hora que falta, você põe isso aqui no isqueiro. E quando chegar e quando parar o caminhão, vai estar bem aquecida, prontinha. Muito bom e muito prático, pessoal. Para mim funciona muito bem, então eu recomendo. Depois, eu gosto de tomar um cafezinho e tem gente que ainda é mais prático, que tem aquela cafeteira elétrica de isqueiro. Só que no meu caso, esse copo é muito baratinho, então eu uso este copo aqui. Também é a mesma situação no isqueiro. Eu acho assim, no isqueiro, se for uma coisa muito forte, não vai dar certo. Mas esses equipamentos aqui, eles são baixíssima amperagem, então dá muito bem. Nunca tive problema nenhum. Ponho aqui a água, aqueço a água e depois uso aquele cappuccino solúvel e é muito prático também. Uma outra coisa que eu uso, né, para quem gosta de levar aí o notebook, o laptop, né, ou o portátil, não sei como você quer chamar. Eu uso este, que ele não precisa ser ligado direto na bateria, exatamente por ele ter também uma baixa amperagem, tá vendo? Então você depois liga aqui a tomada, olha, tá ao contrário aqui, deixa eu virar para você ver. Olha só, depois dele tá no isqueiro, você liga aqui, né? E, enfim, dá para usar muito bem. Para carregar um notebook, enfim, ele funciona. Também os equipamentos ele vem mostrando quantas amperagens, qual que é a amperagem que ele gasta, né? E aí você sabe se pode ligar aqui ou não. Depois, pessoal, eu gosto de usar isso também. Por que que eu gosto de usar isso? Porque como eu tenho esses equipamentos todos, para você, eu já trabalhei em caminhão que só tinha, por exemplo, duas saídas de isqueiro. E aí você quer usar. Por exemplo, você está carregando o telemóvel, o celular, e está também com o GPS ligado, já não consegue ligar mais nada, entendeu? Então eu uso isso aqui, porque eu já ganho mais três saídas dessas, olha. É muito prático também. E tudo isso aqui, pessoal, que eu estou mostrando é barato. Não tem nada aqui que você tem que investir muito dinheiro. É prático de levar. Isso aqui você põe numa mochila e leva. Se locomove com muita facilidade, entende?
Eu tenho amigos que, por exemplo, no caso aqui do conversor de tensão, eu tenho amigos que instalam no caminhão, mas eu já trabalhei em empresas, por exemplo, que não gostava de instalar isso, enfim, até por sobrecarregar a bateria, esse é mais prático, para mim é mais prático. Depois, o GPS, que é fundamental, lembrando que eu não estou sendo patrocinado por ninguém, né? Essa marca aqui é uma marca que ela é bem usada. Então, assim, é a que eu comprei. Então, é essencial. Há aquelas pessoas que ainda usam mapa de papel, mas já são pessoas que já vêm de muitos anos de profissão, já conhecem muito bem as rotas e quando tem uma dúvida ou outra, consulta lá no mapa, né? Mas eu sou dessa geração adepto à tecnologia, então o GPS é fundamental. E depois, uma coisa que eu acho essencial é a toalhita. No Brasil eles chamam isso de lenço umedecido, né? Isso aqui é essencial também, né? Em caso de só higiene pessoal também, né? Em termos de facilidade também, eu acho que ajuda muito. Então é isso, pessoal. Eu também gosto de usar, vou mostrar aqui para vocês só um minutinho. Pra quem quer cozinhar no caminhão, fazer uma coisa rápida ali que vai precisar do fogo mesmo, tem esse fogareiro. Que também é muito prático, levezinho, baratinho. Olha, vai aqui um mini botijão de gás, uma mini bilha que você põe aqui dentro e dura bem, pessoal. Eu já cheguei a fazer, sei lá, 3, 4 viagens com o mesmo e usando sempre, entende? Às vezes você quer cozinhar ovo, quer fazer um. Ou quer, gosta de aquecer a água aqui mesmo, entende? Então isso aqui é muito prático mesmo, levezinho e eu também recomendo isso. É isso, pessoal. Eu sei que, né, cada um tem a sua maneira de trabalhar, cada um vai ter os seus objetos no dia a dia. Alguns não vão gostar da minha praticidade aqui, vai ter outra, mas isso é o que me dá muito jeito no meu dia a dia, tá? E você que é caminhoneiro, deixa aí nos comentários o que que você acha que faltou aqui, o que que você acrescentaria, que acha essencial numa viagem. E é isso, eu falo básico, né? Agora depois tem o supérfluo, né, que é coisa para você se distrair também. Mas é isso, pessoal. Olha, espero que você tenha gostado desse vídeo. Espero que tenha te ajudado de alguma maneira também. Você que é novo, fica na dúvida aí do que tem que levar. E é isso. Se inscreva aí no nosso canal, dá aquele joinha, dá aquela moral e a gente volta a se falar em breve, tá bom? Tchau, pessoal. Até a próxima.